Bem-vindo, Libra. Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 28 de março de 2024 em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Vamos começar! Libra, hoje você se encontra em um momento crucial de transformação e crescimento. O universo está alinhando mudanças significativas em sua trajetória, preparando você para uma nova fase de vida repleta de oportunidades e alegrias. Como sugere o tarot, você pode enfrentar situações que testem sua segurança e estabilidade, mas é crucial lembrar que essas mudanças têm como objetivo conduzi-lo a um futuro mais promissor. Agora, mais do que nunca, é essencial encontrar práticas que o mantenham com os pés no chão e que o encham de alegria. Seja por meio de atividades criativas, hobbies pelos quais você é apaixonado ou simplesmente passando tempo fazendo o que te faz feliz, o objetivo é manter seu espírito elevado e vibrante. A carta da Torre lembra que, embora as mudanças possam parecer desafiadoras no início, elas são necessárias para abrir caminho para novos horizontes. A Rainha de Ouros convida você a adotar uma postura prática e fundamentada. Ela considera o que você realmente valoriza e o que lhe traz satisfação duradoura. Enquanto o Cavaleiro de Paus o incentiva a ser ousado e aventureiro, explorando novas oportunidades com confiança e entusiasmo. A Carta Temperança aconselha paciência e equilíbrio, lembre-se que tudo está acontecendo a favor do seu crescimento pessoal e espiritual. Este período também traz para você uma mensagem de amor e conexão profunda. O aparecimento do As de Copas indica uma oportunidade para fortalecer relacionamentos existentes ou para acolher um novo amor que ressoe com o seu verdadeiro eu. Além disso, o Nove de Espadas sugere que é crucial enfrentar os seus medos e ansiedades. Aprender com eles irá libertá-lo e abrir portas para novas possibilidades. Hoje, o universo te incentiva a buscar o que você realmente deseja, deixando de lado dúvidas e medos. Concentre-se nas suas paixões e no que te faz vibrar de felicidade. Lembre-se de que a magia acontece quando você está em sintonia com seus desejos mais profundos e avança com confiança em direção aos seus sonhos. Libra, este dia promete ser uma jornada de autodescoberta e crescimento. Mantenha o coração e a mente abertos às mudanças e lembre-se de que cada passo que você dá é guiado por uma força maior que busca o seu bem-estar e realização. Seja paciente e amoroso consigo mesmo durante esse processo de transformação e logo verá como tudo se alinha para lhe trazer o amor, a prosperidade e a felicidade que você merece. Prepare-se para abraçar esta nova etapa com entusiasmo e gratidão. Leitura de tarô de hoje para o seu signo. Cartão 1. A Princesa do Outono. Sua primeira carta, a Princesa do Outono, simboliza uma oportunidade iminente que transformará significativamente seu ambiente de trabalho ou educacional. Seja uma promoção, uma bolsa de estudos ou mesmo o início de uma nova carreira, esta oportunidade permitirá não só melhorar a sua situação financeira, mas também encontrar maior satisfação e propósito naquilo que faz. Os signos de fogo, Áries, Leão, Sagitário, ressoam fortemente aqui, indicando que a paixão e a iniciativa serão seus melhores aliados nesta jornada. Cartão 2 – A Princesa do Inverno. The Winter Princess traz para você a mensagem de um desafio intelectual que se aproxima, que exigirá de você uma solução lógica e racional. Um indivíduo, possivelmente comunicando-se de maneira brusca, desempenhará um papel importante nisso. No entanto, a carta exorta você a se concentrar na mensagem e não no mensageiro. Este conselho pode ser fundamental para o seu crescimento e avanço nesta situação. Carta 3 – A Quinta do Outono. Esta carta alerta sobre a importância de manter uma perspectiva positiva. Concentrar-se nas preocupações, principalmente as financeiras, pode atrapalhar o seu progresso. Agora, mais do que nunca, é vital nutrir a sua mente com pensamentos e afirmações positivas, pois isso pode transformar radicalmente a sua realidade e atrair ainda mais abundância para a sua vida. Cartão 4 – Os Nove Outonos. A mensagem aqui é clara, seu esforço e dedicação estão prestes a ser recompensados. A segurança econômica e o descanso merecido estão no horizonte. Este é o momento de colher o que você plantou,
possivelmente até iniciando um novo projeto ou empreendimento de sucesso. As energias da Terra, Touro, Virgem, Capricórnio, destacam a importância da estabilidade e do trabalho árduo. Carta 5. O 3 de Paus e o 6 de Ouros. Estas cartas falam sobre planos futuros e generosidade recebida ou dada. O 3 de Paus indica que os planos que você vem fazendo estão prestes a se manifestar, trazendo resultados e expansões promissoras. Por outro lado, o 6 de Ouros enfatiza o equilíbrio e a estabilidade financeira, lembrando-lhe que o universo está pronto para recompensá-lo generosamente pela sua generosidade e esforço anteriores. Carta 6. A Rainha de Copas e a Rainha de Paus. A combinação dessas duas rainhas sugere um equilíbrio entre suas emoções e seu poder de manifestação. A Rainha de Copas sinaliza um período de bem-estar emocional e paz interior, enquanto a Rainha de Paus convida você a aproveitar sua determinação e coragem para realizar seus sonhos e projetos. Esse equilíbrio entre autocuidado e ação assertiva será fundamental para o seu sucesso. Mensagem final: O Louco. O Louco, representando novos começos e aventuras, encoraja você a dar esse salto de fé para o desconhecido. Este é um momento de renovação e mudanças significativas, onde será essencial deixar o velho para trás para dar espaço ao novo. Confie no processo e na sua capacidade de navegar por essas mudanças com otimismo e coragem. Libra, a mensagem geral de hoje é de oportunidade, crescimento e recompensa. Mantenha a fé em suas habilidades e permaneça aberto para receber a abundância que o universo reservou para você. Este é o momento para brilhar, para transformar desafios em trampolins para seus maiores sucessos. Lembre-se de que pensamentos positivos e ações intencionais são suas ferramentas mais poderosas nesta jornada. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. O universo anuncia um período de abundância e prosperidade em sua direção, Libra. A presença da Rainha de Ouro sugere uma abordagem prática às suas finanças, incentivando você a valorizar o que realmente importa e a investir naquilo que oferece satisfação duradoura. Este é um sinal claro de que você deve prestar atenção aos seus recursos, procurando formas de cultivá-los de forma sustentável. A carta Torre indica mudanças significativas e possivelmente inesperadas que podem afetar sua situação financeira. Embora essas mudanças possam parecer desafiadoras no início, o objetivo delas é levá-lo a um futuro financeiro melhor. Abrace estas mudanças com a mente aberta e o coração disposto a se adaptar, pois são precursoras de novas oportunidades. A carta Prosperidade apresenta-se como um presságio favorável, prometendo aumento no seu fluxo de renda. Este aumento pode manifestar-se sob a forma de novas oportunidades de investimento, uma promoção ou mesmo uma doação inesperada de dinheiro. Confie que o universo está trabalhando a seu favor, preparando você para receber essa abundância. É fundamental manter vibrações elevadas e positivas, pois atrairão ainda mais abundância e sorte para a sua vida. Concentre-se no positivo, pratique a gratidão e você verá como sua situação financeira começa a refletir essa energia positiva. A sorte está do seu lado, mas lembre-se que também é importante tomar decisões financeiras sábias e práticas. O tarot dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 28 de março são 22, 50, 16, 48, 31, 7. Amor diário. Este é um momento emocionante para a sua vida amorosa, Libra. O aparecimento do As de Copas sugere a possibilidade de um novo começo emocional, seja fortalecendo um relacionamento existente ou encontrando um novo amor que ressoe em sua alma. Abra seu coração para possibilidades, permitindo que o amor flua livremente de e para você. A Carta dos Amantes enfatiza a importância da conexão e da harmonia em seus relacionamentos. Este é o momento de trabalhar para dar o melhor de si, pois ao fazer isso, você atrairá alguém que reflita esse mesmo nível de desenvolvimento pessoal. A energia apaixonada do Cavaleiro de Paus convida você a ser corajoso na busca pelo amor, perseguindo o que realmente deseja em um parceiro. É importante lembrar que o verdadeiro amor começa com você. A Carta do Imperador incentiva você a adotar uma postura de confiança e autoconfiança, o que o torna ainda mais atraente para os outros. Cultive o amor próprio e você verá como isso melhora a qualidade de seus relacionamentos.
A presença do 10 de copas é sinal de que o amor e a felicidade plena estão ao seu alcance. Este é um lembrete para manter o otimismo e a fé no amor, sabendo que você está no caminho para um relacionamento amoroso e profundamente satisfatório. No trabalho. No ambiente de trabalho, Libra, mudanças significativas estão chegando, marcadas pela carta Torre. Essas mudanças podem parecer desafiadoras inicialmente, mas têm como objetivo impulsionar você em direção a novas oportunidades de carreira. É hora de abraçar a incerteza com ousadia e vê-la como um catalisador para o crescimento. O Cavaleiro de Paus inspira você a abordar sua carreira com energia e entusiasmo. Quer se trate de uma nova direção no seu caminho atual ou da exploração de um campo completamente novo, este é o momento de agir com confiança. Sua paixão e dedicação abrirão portas para experiências de trabalho enriquecedoras e satisfatórias. A carta Temperança aconselha equilíbrio e paciência em seus esforços de trabalho. O sucesso e o progresso são inevitáveis, mas exigirão tempo e dedicação. Encontre a harmonia entre o trabalho e a vida pessoal, garantindo que ambas as áreas recebam a atenção e o cuidado necessários. Finalmente, o As de Paus simboliza um novo começo emocionante em sua carreira. Prepare-se para receber uma centelha de inspiração que poderá levá-lo a explorar caminhos criativos ou inovadores. Este é o momento ideal para iniciar projetos, assumir novas funções ou até mesmo lançar seu próprio empreendimento. Saúde. A carta 9 de Espadas lembra a importância de cuidar da saúde mental, principalmente em tempos de mudança e incerteza. Pode ser fácil cair em padrões de preocupação ou ansiedade, mas é vital encontrar estratégias para gerir esses sentimentos. Meditação, exercícios e tempo na natureza são práticas recomendadas para manter seu bem-estar emocional. Temperança sugere buscar um equilíbrio saudável em todos os aspectos de sua vida, incluindo dieta, rotina de exercícios e descanso. A moderação é a chave para manter sua saúde em ótimas condições. Ouça o seu corpo e dele o que ele precisa para funcionar de maneira ideal. A energia do Cavaleiro de Paus incentiva você a incorporar atividades físicas que não só beneficiam a sua saúde, mas também o enchem de alegria e entusiasmo. Seja dançando, caminhando ou praticando algum esporte, escolha uma atividade que desperte seu espírito e fortaleça seu corpo. A presença do Imperador neste contexto sugere a importância da disciplina e da estrutura nos seus hábitos de saúde. Estabeleça rotinas que promovam o seu bem-estar e cumpra-as. A consistência em suas práticas de saúde lhe proporcionará uma base sólida para enfrentar qualquer desafio com vigor e resiliência. Família e amigos. Este período traz consigo a promessa de harmonia e conexões mais profundas dentro do seu círculo familiar. A carta 10 de Copas destaca a felicidade e o contentamento encontrados no lar, sugerindo um momento de paz e contentamento compartilhado com seus entes queridos. A Rainha de Ouros incentiva você a cuidar de sua família com a mesma dedicação prática e amorosa que aplicaria ao seu jardim. Ela proporciona um ambiente de estabilidade e segurança, e você verá seus relacionamentos familiares florescerem. Este é o momento de valorizar os simples prazeres compartilhados, fortalecendo os laços que os unem. Contudo, a Torre alerta para possíveis alterações ou desafios que possam surgir, afetando a dinâmica familiar. Enfrente essas mudanças com a mente aberta e o coração disposto a se adaptar. Esses momentos são oportunidades para crescermos juntos, superando obstáculos como uma unidade coesa. O Imperador reforça a necessidade de estabelecer limites e estruturas dentro do lar. Como líder do seu espaço, promove um ambiente de respeito mútuo, onde cada membro da família se sente valorizado e ouvido. Sua orientação e firmeza serão fundamentais para manter o equilíbrio e a harmonia familiar. Compatibilidade. Para Libra, este é um momento de conexões significativas e de encontrar harmonia nos relacionamentos. Sua compatibilidade é especialmente fortalecida com signos que compartilham seu apreço pelo equilíbrio e pela beleza, como Touro e Gêmeos. Touro, com seu amor pelo conforto e estabilidade, complementa sua busca pela harmonia, enquanto Gêmeos estimula sua mente e incentiva a comunicação. Áries apresenta uma dinâmica de atração de opostos, oferecendo a centelha e a ousadia que às vezes falta em sua abordagem mais equilibrada. Esse relacionamento pode lhe ensinar o valor de tomar iniciativa e viver o momento. Com o Sagitário você pode encontrar um parceiro de aventura, alguém que compartilhe seu desejo de explorar e expandir seus horizontes.
No entanto, é importante lembrar de manter o equilíbrio e a compreensão mútua para que esta conexão prospere. Aquário, sendo um signo de ar como você, traz uma conexão intelectual e uma sintonia com seus ideais de liberdade e justiça. Esse relacionamento pode ser particularmente estimulante, oferecendo perspectivas novas e emocionantes. Sua cor da sorte hoje. Azul celeste é a sua cor de hoje, Libra. Este tom calmo e sereno reflete a sua natureza pacífica e o seu desejo de harmonia em todas as áreas da sua vida. O azul celeste o ajudará a manter a calma e a clareza mental em meio às mudanças e desafios que você poderá enfrentar. Além disso, esta cor incentiva a comunicação e a expressão, permitindo que você compartilhe seus pensamentos e sentimentos de forma eficaz. A frase do dia: paciência é a chave para o contentamento. Este ditado ressoa profundamente em você hoje, Libra. Em um dia cheio de potencial para mudanças significativas e novos começos, lembre-se de que o verdadeiro progresso e satisfação vem com tempo e paciência. Mantenha o foco no presente, aproveitando cada momento e confiando que o universo guiará até onde você precisa estar. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca Atração sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia!